Jornal Agora é Sério, corre com nós, ou corre de nós, diretamente da cidade de São Lourenço da Serra. Olha só, nessa quarta-feira, dia 24 de março, está sendo realizado aqui no postinho de saúde, pronto-socorro, hospital, a sanitização do pronto atendimento da cidade de São Lourenço da Serra. Olha só.